Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, estou por aberta a presente sessão ordinária, dia 22 de julho. Passaremos leitura do trecho bíblico, vereador Lazinho, do MDB. Em seu coração, o homem planeja o seu caminho, mas o Senhor destina o seu passado. Palavra do Senhor. Passaremos a leitura da ata 024 da sessão ordinária, dia 15 de julho de 2019. Ata número 24 de 2019, aos 15 dias do mês de julho do ano de 2019, às 19 horas, no prédio sede da Câmara Municipal, no calçadão Chico Pedro, o presidente, vereador Jader Silva, do PTB, constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Angelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Lazinho Costa, do MDB, Léo Pereira, do PSDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do MDB, invocando a proteção de Deus, deu por aberta a reunião ordinária. Após, o presidente solicitou ao vereador Ednei Machado, do PDT, para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, secretário, vereador André Soares, do PP, fez a leitura da ata número 23 de 2019, da sessão ordinária do dia 8 de julho de 2019. Na sequência, o presidente colocou em discussão, sendo aprovada por unanimidade. Em prosseguimento, o vereador André Soares fez a leitura das correspondências. Convite da festa em louvor ao Sagrado Coração de Jesus, convite para a festa em homenagem a São Cristóvão, convite da comunidade cristã à porta, ofício número 20 de 2019 do Conselho Municipal de Educação de Mostardas. Após a leitura, o presidente informou que as correspondências ficarão à disposição na secretaria. No espaço destinado à matéria em pauta, o secretário vereador André Soares fez a leitura das proposições. Expediente número 18, projeto de lei número 1, de autoria do vereador D'Angelo Mota. Expediente número 60, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino e do vereador D'Angelo Mota. Expediente número 61 de 2019, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Expediente número 62, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Expediente número 63, pedido de providência, também de autoria do vereador Adelino Silveira. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra os vereadores Tony Araújo, do MDB, Léo Pereira, do PSDB e D'Angelo Mota, do PDT. No espaço do grande expediente, usaram a palavra os vereadores André Soares, do PP, D'Angelo Mota e Ednei Machado, do PDT. No espaço destinado à discussão da pauta, usou a palavra o vereador Adelino Silveira, do PDT, com a parte concedida ao vereador André Soares, do PP. No espaço destinado à ordem do dia, não houve matéria protocolada. No espaço destinado às explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Tony Araújo, do MDB, Ednei Machado, do PDT, Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Angelo Mota, do PDT e Lazinho Costa, do MDB. Todos os pronunciamentos encontram-se gravados em mídia, fazendo parte do anexo desta ata. Nada mais a tratar. O presidente encerrou a presente reunião às 20 horas e 30 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária do dia 22 de julho, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos à leitura das correspondências. Sindicato Rural de Mostardas, Mostardas, 8 de julho de 2019, excelentíssimo senhor Jader Silva, presidente da Câmara de Vereadores, ao cordialmente cumprimentá-lo, vimos convidar Vossa Excelência para participar da reunião de parceiros realizada pelo Sindicato Rural de Mostardas e Senar, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, no dia 23 de julho de 2019, às 15 horas, na sede do Sindicato Rural de Mostardas, localizada na rua 15 de novembro, 440, onde trataremos a programação de cursos do Senar no decorrer do ano de 2020. O guia de cursos está disponível no site do Senar. Por favor, confirmar presença. Atenciosamente, Domingos Antônio Velho Lopes, presidente do Sindicato Rural de Mostardas. É esta a correspondência, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo com o secretário vereador André. Expediente número 96 de 2019. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato em tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei
visa a contratação de profissional no cargo de educador físico para suprir necessidades da Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, tendo em vista os serviços que são executados com o Programa de Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, que tem como objetivo fortalecer a autonomia dos usuários através do fortalecimento de potencialidades desenvolvidas nas oficinas, promovendo a inclusão, integração, socialização e promoção da saúde mental e física para crianças, jovens, adolescentes e idosos. Tal contratação justifica-se pelo fato de que o contrato atual encerra em 19 de agosto de 2019. Os recursos do programa são federais, com a participação do município, e custeiam as despesas de contratação de pessoal. Registramos ainda que a licitação para a contratação de empresa para realizar o concurso público deu deserto e que nova licitação já foi publicada. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Mostardas, 12 de julho de 2019. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 97 de 2019. Projeto de Lei 97 abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, na oportunidade em... Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial a fim de inserir no orçamento, na rubrica de material, material de distribuição gratuita, serviços de pessoa jurídica e demais serviços de pessoa jurídica, o recurso do Ministério da Saúde referentes à portaria número 1683, emenda parlamentar número 5021-0003, proposta número 36-00-2688-2320-1900, de autoria do deputado federal Jerônimo Gergen, com a finalidade de incremento temporário ao custeio dos serviços de atenção básica em saúde. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 18 de julho de 2019, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 98 de 2019 dispõe sobre a coleta de resíduos do município de Mostardas e da outras providências. Senhor Presidente, o município de Mostardas tem adotado medidas para reduzir, reciclar e reutilizar os resíduos sólidos de forma a promover a sustentabilidade socioambiental. Em 2012, foi elaborado o Plano de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos com um conjunto de metas e ações para enfrentar os desafios desta temática, tendo como premissa atender aos preceitos do desenvolvimento sustentável através de concepção de um modelo de gerenciamento integrado de resíduos sólidos urbanos pós-consumo, da coleta à disposição final e sua introdução no município de Mostardas, respeitando os princípios e diretrizes da lei. Dentre as ações e desafios do plano estão conhecer o estado da arte das tecnologias de recuperação de resíduos sólidos urbanos, identificar fontes geradoras, volumes e composição dos resíduos produzidos, identificar alternativas de disposição e recuperação dos resíduos produzidos, identificar alternativas de disposição e de recuperação dos resíduos, buscando sua reintegração ao ciclo de produção-consumo, destinação final adequada aos materiais atualmente rejeitados, criar oportunidades de conhecimento e de formação de recursos humanos nas áreas afins. Nesta perspectiva, as principais medidas adotadas nos anos de 2017 e 2018 foram: a. Investimento na limpeza do antigo lixão, que envolveram coleta de resíduos na parte interna e no entorno, melhorias em todo o cercamento, acesso e colocação de placa de licença vigente para a sinalização da área. A área total do empreendimento é de 70.532 metros quadrados, sendo 40 mil metros quadrados a estimativa de área com resíduos. B. Melhorias na unidade de transbordo, com coleta de excesso de resíduos, melhoria da estrutura, limpeza do entorno e melhorias no cercamento. C. Contratação de serviços de transporte para aterro sanitário, rescisão de contrato com aterro em Tramandaí e mudança para aterro licenciado em São Leopoldo. D. Fiscalização permanente e aquisição de placas para focos de lixo, bem como regulamentação da Lei Municipal nº 3.340 de 2017, que autoriza a outorga de concessão de direito real de uso para a empresa Chumut Transportes de Terraplanagem e Coleta de Resíduos Sólidos Limitada, através do Decreto Municipal nº 7.615 de 2017, prevendo o uso da área de recebimento de resíduos da Prefeitura Municipal de Mostardas. E. Educação ambiental nas escolas através de palestras e oficinas, bem como a produção de material didático. F. Lançamento da campanha Vamos Cuidar do Nosso Lixo, onde apresentamos os dados do custo do lixo para a municipalidade, bem como produção de materiais e revisão do plano de gerenciamento de resíduos sólidos nas redes sociais da Prefeitura. G.
cadastramento de recicladores de lixo no município, trabalho que envolve parceria do Ministério Público e do Ministério Público do Trabalho, visando sua organização. H. Elaboração de estudos para a proposta de aquisição de containers para coleta seletiva em sistema de ponto de entrega voluntário. I. Contratação de empresa para cumprimento das medidas mitigatórias previstas na LO 01254/2017, que envolvem serviços técnicos profissionais para elaboração de relatórios e estudos relativos à atividade de remediação da área degradada por disposição de resíduos sólidos urbanos no antigo lixão. Empenhos número 5300, no valor de R$ 23.070. Nesse sentido, o presente projeto de lei soma-se às iniciativas de gestão, garantindo assim que, a médio e longo prazo, possamos garantir sustentabilidade socioambiental na gestão dos resíduos sólidos no município de Mostardas, possibilitando mais qualidade de vida para a população e menos custos para o município. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 18 de julho de 2019, Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 99 de 2019, projeto de lei. Institui o programa IPTU Verde no município de Mostardas e dá outras providências. Senhor Presidente, temos a honra de encaminhar o presente projeto de lei com o objetivo de ser submetido ao exame e deliberação dessa Igreja Câmara, o qual visa dispor sobre a criação do incentivo fiscal denominado IPTU Verde. A adoção do IPTU Verde, uma iniciativa que incentiva os moradores a investir em ações e práticas de sustentabilidade em suas construções, é uma maneira de oferecer desconto nas alíquotas do IPTU. O IPTU Verde segue uma lógica de prática internacional que certifica edificações que investiram em tecnologias sustentáveis em seus projetos de construção ou reforma. A aplicação dessas soluções sustentáveis vai somando pontos ao cidadão, que classificam seu empreendimento de acordo com essas tecnologias implementadas. De forma objetiva, a presente proposta almeja conceder desconto de até 15% no valor do Imposto sobre a Propriedade Predial e Territorial Urbana, IPTU, incidente sobre imóveis urbanos aos quais tenham sido comprovadamente incorporadas medidas de sustentabilidade ambiental descritas na lei. Tal medida colabora com o compromisso público assumido pela atual gestão com o meio ambiente. Esse benefício tributário deve ser pensado como parte integrante de ações globais voltadas à gestão ambiental, bem como o licenciamento, a educação e a fiscalização ambiental. A proposta do IPTU Verde pretende envolver as diferentes etapas pelas quais passam as construções e reformas substanciais, tratando de incluir em todas elas medidas dessa natureza. Com o incentivo às iniciativas sustentáveis, o município ganha em qualidade de vida e contribui para a redução de emissão de gases do efeito estufa na atmosfera. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 18 de julho de 2019, Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 100 de 2019, projeto de lei, autoriza repasse de incremento financeiro à Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas. Senhor Presidente, pelo presente projeto, estamos encaminhando para a apreciação dessa Casa Legislativa projeto de lei para repasse de incremento financeiro temporário à Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas. Esse projeto atende solicitação do Poder Legislativo de Mostardas, onde o mesmo abriu mão de parte do valor do repasse mensal do duodécimo, conforme o ofício número 89 de 2019, autorizando a liberação deste recurso para a Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas, que deverá ser utilizado para o pagamento da segunda parcela do 13º salário dos funcionários daquela entidade. A entidade apresentou o plano de aplicação incremento financeiro temporário em reunião do Conselho Municipal de Saúde, onde foi aprovado por unanimidade pelos membros do Conselho Municipal. O plano de aplicação prevê um repasse do Legislativo de R$ 25 mil. A Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas irá repassar uma contrapartida de R$ 6.281,80, totalizando o valor de R$ 31.281,80. A Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas, entidade filantrópica, é conveniada ao Sistema Único de Saúde e possui um contrato de prestação de serviço hospitalar em atendimento de urgência e emergência com o município de Mostardas, já que é o único estabelecimento de saúde com capacidade para prestar serviço hospitalar em atendimento de urgência e emergência aos usuários do SUS,
nas situações de urgência e emergência, em nível ambulatorial, atendimento 24 horas do dia, ininterruptamente, incluindo finais de semana e feriados. Esta entidade vem enfrentando dificuldades financeiras e necessita deste aporte financeiro para o pagamento da segunda parcela do 13º de 2018, aos funcionários que prestaram serviço àquela entidade. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Mostardas, 18 de julho de 2019, Moisés Batista Pedone de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 64 de 2019, pedido de providência do vereador Adelino Silveira, do PDT, que o Poder Executivo providencie com urgência a construção de uma nova parada de ônibus no quilômetro 199 da RS-61, próximo ao mercado da localidade das Cacimbas. Assino o vereador Adelino Silveira, são estas as proposições, presidente. Passaremos ao espaço destinado aos líderes. 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, vereador D'Ângelo Mota, do PDT. 5 minutos, vereador D'Ângelo. Senhor presidente, vereador Geder, na sua pessoa, saúdo a mesa diretora dos trabalhos, colegas vereadores, funcionários da casa, a plateia que se faz presente na noite de hoje. Esse espaço de liderança, presidente, eu já vou abordar alguns assuntos que eu gostaria de tratar na noite de hoje, devido que hoje eu tenho poucos espaços, né, e eu queria aproveitar a oportunidade e trazer uma discussão aqui para casa, né. É óbvio que juntamente com o consenso de todos os vereadores, que nós que temos acompanhado o nosso município, feito algumas visitas, a gente acaba recebendo algumas reclamações. Mas a reclamação desta vez não é uma reclamação do poder público, e sim que nós, quando eu digo óbvio esta casa, através do poder executivo, senhor presidente, nós temos que pensar, vereador Adelino, num projeto, numa lei, o que pode ser feito, porque o poder público tem feito a sua parte, vereador Léo Pereira. Mas é inadmissível que nos dias de hoje que nós estamos vivendo, você vai aqui, quem vai ao CTG, ou ao Parque do Oveart, que sai em direção ao asfalto, ou quem vai aqui ao nosso antigo lixão, vereador André Soares, é inadmissível que as pessoas, a sol, estão ali largando lixos, restos de lixos, enfim, na beira do asfalto. Doutor Luiz, eu presenciei essa semana agora ali, vereador Léo, quando tu desce do asfalto, quem vem em direção ao CTG, as pessoas largando poda de árvore, resto de coisas, e isso nós precisamos discutir, trazer esse assunto que é pertinente e importante. A administração passada adotou, e a empresa que possuía os contâneos aqui no município, teve um problema alguns meses atrás, e nós não estávamos dispondo desse serviço. Parece-me que agora ele voltou e está à disposição. Mas as pessoas têm nos procurado para perguntar se há viabilidade de, através dessa casa, juntamente com o Poder Executivo, de destinar uma área fechada, coberta, para que as pessoas, então, possam até ali colocar, porque é inadmissível que hoje quem sai na antiga saída para Tavares se encontra ali, é resto de geladeira, é resto de sofá, é resto de fogão, enfim, coisas que não têm mais cabimento em pleno século que nós estamos atravessando, que se prega hoje tudo sobre ambientalismo, e nós temos que preservar sim, né? Então eu gostaria de trazer essa discussão para casa, tenho certeza que será um consenso dos colegas vereadores, talvez que entre em contato com o Poder Executivo, para ver se há possibilidade, claro que nós sabemos que tem que ser, vereador Lazinho, uma área legalizada, com todo o licenciamento ambiental, enfim, mas se há essa possibilidade, essa discussão, os moradores têm nos procurado, têm perguntado se tem como disponibilizar, vereador Léo Pereira, essa área, para que então as pessoas vão até ali e coloquem, não fiquem colocando na beira das estradas, na beira das ruas, porque isso vai gerar e vai trazer um transtorno muito grande. Senhor presidente, meu espaço ele vai ser curto, mas eu quero falar e primeiramente agradecer aos funcionários da Secretaria de Administração, que me ligaram, se não me foge a memória, na quarta-feira passada pela manhã, para que se eu quisesse assistir, então, um pregão presencial que iria ocorrer ali na prefeitura, parece-me que foi na quarta-feira. E eu fui e gostaria de falar sobre isso, uma nova modalidade, que as coisas estão acontecendo e nós temos que avançar e nós temos que estar juntos. Quero agradecer ao vereador André Soares, a colega secretária Laís, pela acolhida que tivemos ali naquele lugar. Então era um pregão
presencial, registro de preços do município, adquirir então materiais para nossa iluminação pública. Né? O primeiro levantamento de preço foi em torno de 3 milhões de reais. O vereador André Soares pode me apertar, qualquer coisa que eu estiver falando aqui que não é bem por aí, ele pode me ajudar com certeza. O pregão presencial número 58, 2019. Mas o que eu quero dizer com isso, senhor presidente? Que é muito importante para nós, como legisladores aqui desta casa, ir e participar e ver como as coisas estão avançando. Né? Traz uma economia de praticamente 50% do valor. Esse pregão foi totalizado no valor de 1 milhão 268 mil. Demandas da nossa iluminação pública, e se eu bem entendi, vereador André, é comprado e é pedido conforme a necessidade, conforme se tem o valor disponível para pedir aquilo. Desde uma fita isolante, talvez possa ser uma coisa insignificativa, está ali nessa tomada de preço, nessa licitação, e até bonito de se ver. O pessoal começa a dar lance, 10 empresas participaram, 2 empresas não puderam estar ali, mas já mandam uma carta fechada com uma proposta de preço, e isso é muito importante, isso eu quero até... As outras vezes que tiver mais esses pregões ali na prefeitura, é importante nós acompanhar, presenciar, ver como a evolução tem acontecido. Isso é muito importante, traz uma economia muito grande aos municípios e isso é bom a gente estar inteirado. No próximo espaço, eu vou voltar, já estou concluindo em 30 segundos, senhor presidente, e trazer mais 2 assuntos, mas gostaria então de pedir aos colegas que nós possamos talvez marcar uma reunião, na Secretaria de Obras, não sei, o que pode ser feito para a destinação desses resíduos que o pessoal tem colocado aí nas nossas BRs, que está ficando muito ruim, senhor presidente. Seria isso nesse espaço, muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo, vereador Tony Araújo, MDB. Agradece, vereador André Soares, do PP. 5 minutos, vereador André. Presidente Geder, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui e nossos assistentes pelo site da Câmara, meu cordial boa noite. Quero iniciar aqui trazendo algumas informações sobre questionamentos que têm sido repetidos algumas vezes aqui, doutor Luiz, na tribuna da Câmara. A gente tem trazido, vereador Léo, as informações, mas eu quero mais uma vez aqui reiterar essas questões novamente. Semana passada, o vereador D'Ângelo aqui cobrou a questão da ponte do Rincão, segundo ele, a faraônica ponte do Rincão. E eu queria mostrar aqui, não sei se até se a câmera da Câmara pega, essa é a ponte do Rincão. Esse material que está disponível comigo, depois, se alguém quiser dar uma olhada, não tem problema nenhum. Todo o trabalho que foi executado na ponte, com a ferragem das vigas embaixo da ponte, que a ponte não caiu, que caiu foi a estrutura interna da ponte, a plataforma da ponte se manteve, todo o vigamento lateral que foi feito, a base na frente da cabeceira da ponte. Enfim, tem uma série de fotos aqui, o estaqueamento de toda a ponte. Eu acho que tem uma foto aqui, o aterro das cabeceiras da ponte. Está aqui. E aqui as vigas embaixo da ponte, que são praticamente do mesmo tamanho da plataforma da ponte. Então acho que não há muito mais o que falar sobre esse assunto. Quem quiser está aqui disponível para ver. O valor foi gasto, não foi 80 mil reais, foi 72 mil reais. Quem constrói um banheiro em casa sabe que se gastam uns 15 mil reais para construir um banheiro. E, além do custo normal, vereador Lazinho, para a prefeitura, para o órgão público, sempre um pouquinho mais caro. Mesmo que se faça um processo licitatório.
Então tá aqui. Aqui é outra questão também, que o vereador Dan, até já encaminhei para o vereador D'Ângelo. O empenho da patrola, que segundo o vereador D'Ângelo, tinha sido feito serviço numa oficina que não tem eletricista, que, enfim. O empenho foi estornado, tá aqui a assinatura. Não foi executado o serviço, não porque a empresa não pode fazer o serviço, ela pode fazer o serviço, porque não tinha possibilidade de realizar esse serviço, vereador Ednei, no prazo necessário, porque era uma questão urgente. Quem assinou até foi o então secretário Edson Brasil. Aqui, empenho assinado. Então são questões que, se vierem de novo, eu vou continuar falando, mas está aqui, quem quiser olhar está aqui. E não é coisa de agora, são os relatórios assinados pelos engenheiros, pela própria empresa e tudo mais. O vereador D'Ângelo está pedindo uma parte? Depois, tem mais espaço na noite de hoje. E eu quero aproveitar ainda o espaço, minuto que me falta, para dizer, vereador D'Ângelo, que eu fiquei muito contente de verdade, que o senhor foi lá acompanhar um pregão. Porque agora eu acho que sai aquele estigma de que é o prefeito que faz, que é o secretário que faz, que é o vereador André que está lá e que assina os documentos. Porque até isso foi levantado, né? O vereador André vai cair a casa também, porque ele que assina. É óbvio que eu assino. Sou servidor do município. Concursado. E trabalho no setor de compras. Atualmente estou deslocado, temporariamente, vou voltar para o setor de compras, para trabalhar na coordenação da UVERT. Mas lá eu trabalho. Lá é o meu setor. Desde que entrei na prefeitura. A não ser num período que eu fui perseguido, doutor Luiz. Quando existia perseguição, que agora não existe mais. Que em 6 meses me trocaram 5 vezes de setor. Então foi bom. E é só consultar o site da prefeitura, que ali no site, na página, vereador presidente Jeder, das licitações, tem toda a grade de abertura de licitações. É aberta, qualquer cidadão pode ir lá e acompanhar. Pode ir lá e ver como é que funciona. E não tem maracutaia, não tem lero-lero, vem cá, me dá aqui, me dá lá, não tem, como diz o doutor Luiz, não tem lero-lero. E é aberto, às claras, limpo, sem esquema nenhum. Só ir lá e olhar. Qualquer cidadão, você que está aí sentado me assistindo agora aqui falar, é só ir lá e pedir para acompanhar. É um prazer receber todo mundo, porque daí fica bem mais transparente, mais do que já é. Mais do que já é. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador André. Vereador Léo Pereira, PSTB. Agradece. Passaremos ao grande expediente. 10 minutos para cada vereador, pela ordem de rodízio. Vereador Lazinho Costa. Vereador Léo. Vereador Dr. Luiz. Agradece. Eu vou pedir para o meu vice-presidente Léo que assuma a presidência dos trabalhos que eu irei me pronunciar. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste à noite de hoje, venho aqui, presidente, trazer uma excelente notícia aqui para o nosso município, doutor Luiz, na área da saúde. Encaminhou na um ofício dia 16 de julho da bancada do PTB, da Câmara Federal, o deputado Maurício Zedric, me encaminhou um ofício colocando primeiramente o seu gabinete lá em Brasília, vereador Lazinho, à disposição do nosso município de Mostardas, ao qual, vereador Léo, nós já usamos o gabinete do deputado Maurício Zedric, e a nossa saída a Brasília, nós tivemos uma agenda com ele, e ainda brinquei, e o senhor estava junto comigo, vereador Léo, dizendo, Lazinho, da coragem que o deputado Maurício Zedric teve em lançar-se a candidatura dele, depois de 2 mandatos na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul,
a coragem que ele teve a colocar seu nome à disposição para a Câmara Federal. E o rapaz logrou êxito, vereador Léo. O guri, da cidade de Porto Alegre, que foi o terceiro colocado nas eleições a prefeito de Porto Alegre, com seu slogan de campanha, com novas ideias, um novo início, o Maurício chegou à Câmara Federal. E nos orgulha muito, vereador André, dessa nossa ida a Brasília, que o senhor esteve junto, demais vereadores. Lá encaminhamos alguns recursos também para o Instituto Mão Amiga, que ele se colocou à disposição juntamente com o ministro Osmar Terra, colocou à disposição aquele ministério para nossas entidades, para a área da assistência social. E ele me disse, Géder, tu espera aí no meio do ano que vai um recurso para vocês para ser aplicado na Secretaria de Saúde do município. E como de praxe, esse dia 16 encaminhou um ofício para mim e também ao prefeito Moisés Pedoni. E hoje nas suas redes sociais ele anunciou um recurso de R$100 mil, doutor Luiz, destinado ao Serviço de Assistência de Saúde do município. Então, em nome do PTB de Mostardas, em meu nome, em nome de toda a comunidade, agradeci o deputado Maurício, já enviei uma mensagem para ele agradecendo e dizendo que esse dinheiro será muito bem aplicado aqui no município. Já entrei em acordo, já conversamos através de mensagens, conversei ao prefeito Moisés, para que esse recurso seja encaminhado ao nosso Hospital São Luís, para que possa sanar, vereador Léo, as dívidas que o Hospital São Luís tem, para que traga um bom atendimento para o nosso município, que é isso que estamos fazendo, vereador Lazinho. É uma ação em conjunto, Câmara Municipal, na noite de hoje, estamos votando com um projeto de lei, de uma economia que fizemos aqui desse parlamento, estamos repassando ao Hospital São Luís R$25 mil, e mais essa notícia de R$100 mil para ser aplicado na saúde, iremos articular também juntamente com o Executivo Municipal, para que possa esse recurso ser passado ao nosso Hospital São Luís. O Hospital São Luís, como eu sempre digo, seja o doutor Luiz uma simples dor de barriga, como um infarto fulminante, nós vamos parar quem está de porta aberta para nos atender ao Hospital São Luís. Então esse é o nosso compromisso, é o meu compromisso, mais uma vez, um compromisso do PTB, assim como fizemos na outra gestão do prefeito Marne. A creche Hélio Rodrigues foi uma emenda, um recurso, através do deputado Luiz Carlos Busato, na época do PTB, hoje prefeito de Canoas. Na outra gestão, juntamente com o deputado José Esperotto, aqui na Assembleia Legislativa, conseguindo recursos para os nossos municípios. Mais uma vez, né, segundo meu mandato, tenho orgulho aqui de anunciar mais R$100 mil, oriundo da bancada do PTB a nível federal, vereador D'Ângelo. Assim como todos os partidos políticos trazem recursos, e recursos todos são bem-vindos, independente de esfera de partido político, nosso município está sempre precisando de recursos. Então, venho aqui em meu nome, em nome da minha bancada do PTB, em nome da presidência dessa casa, agradecer e muito ao deputado Maurício Desedric por essa parceria. E ele me disse de antemão, ó, vereador Géder, vai mais recursos para o município, que conheço o teu município e adoro o povo que aí está. Então, vereador Léo, mais uma vez, só tenho a agradecer ao Maurício Desedric por encaminhar esse recurso, que já tem a ordem bancária número 81-1873, do dia 12 de julho de 2019. Então, mais uma vez, agradeço e colocamos à disposição aqui o nosso mandato de vereador, presidente Léo, assim como o mandato do deputado Maurício Desedric, que deixou de portas abertas seu gabinete, assim como o meu, está de portas abertas para olhar para o nosso município aqui, vereador Léo, o nosso município da regiões, da península aqui, onde foi encaminhado recursos para quase todos os municípios do litoral norte. Nós tivemos o privilégio de receber esse recurso no valor de R$100 mil para a nossa saúde. Então, boas notícias, duas notícias excelentes para a área da saúde hoje, né, presidente Léo? Projeto de lei que estaremos votando daqui um pouco mais para o nosso hospital e essa emenda do deputado Maurício Desedric no valor de R$100 mil. Seria isso, presidente, nesse espaço. Muito obrigado. Passaremos a matéria em pauta.
Presidente, na pauta nós temos o projeto de lei número 96 de 2019, de autoria do Poder Executivo, expediente 97, projeto de lei 97, de autoria do Poder Executivo, expediente 98, projeto de lei, de autoria do Poder Executivo, expediente 99, projeto de lei, de autoria do Poder Executivo, expediente 100, projeto de lei, de autoria do Poder Executivo, e o expediente 64/2019, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira. É essa a matéria em pauta, presidente. Então passaremos à discussão da pauta. 10 minutos para cada vereador. 10 minutos, vereador André. Presidente, eu gostaria aqui apenas em nome da liderança do governo, de pedir urgência no projeto de lei número 100, que trata efetivamente do repasse desses R$25 mil aí que a Câmara, através da organização do presidente, abriu mão para repassar o Hospital São Luís para a quitação da segunda parcela do 13º de 2018 ao hospital. Também aqui conversando com a liderança do PDT, o vereador D'Ângelo, solicitar urgência no projeto de lei número 97, de autoria do Poder Executivo, que também é, colegas vereadores, um recurso oriundo da saúde do nosso deputado Jerônimo Gergen, que mandou R$250 mil, mais R$250 mil, já tinha vindo 500, totalizando esse ano R$750 mil efetivos, para uso efetivo na saúde do município, na Secretaria de Saúde, na questão do custeio. Eu julgo muito importante, porque o município arca com toda, dá para se dizer, toda a despesa em saúde do município, tanto que o plantão 24 horas do hospital é a prefeitura que paga, né, na totalidade, e mais as despesas que o município tem. Eu acredito que, nesse caso, na situação atual da economia, é importante, vereador Geder, essas emendas dos deputados na questão da verba de custeio, porque é aí que os municípios precisam, vereador Ednei, pagar as contas do atendimento em saúde. Então, eu agradeço até aqui a colaboração do vereador D'Ângelo, que falou comigo há pouco tempo, logo no início da sessão, para que a gente também pudesse pedir para votar esse outro projeto em urgência, para que o mais rápido possível esse dinheiro possa dar entrada no orçamento do município. Então, meu pedido é esse, presidente, para que esses dois projetos, o 97 e o 100, sejam votados com regime de urgência. Obrigado, vereador André. Continua a discussão da pauta. 10 minutos, vereador D'Ângelo. Senhor presidente, então, na discussão da pauta, né, eu gostaria de, primeiramente, falar sobre o pedido do projeto número 100. Né? Somos totalmente favoráveis. Mas eu gostaria de trazer alguns esclarecimentos aqui para a tribuna, que acho que são importantes e são pertinentes. Dizendo que este valor de R$25 mil se trata de um valor que a Câmara de Vereadores, a Presidência, a Mesa Diretora, em consenso com os 9 colegas vereadores aqui da Casa, abre mão de o seu orçamento. A gente sabe que toda sobra, toda devolução vai no final do ano para o Poder Executivo, mas através das suas economias que a Câmara de Vereadores tem feito, né, já repassou alguns valores para a realização da nossa OVEART, né, e agora, por unanimidade com o consenso dos colegas vereadores, irá então abrir mão deste valor de R$25 mil, que será destinado então para o pagamento do 13º, a metade, 50% ainda do 13º do ano 2018 dos funcionários do Hospital São Luís. O hospital irá entrar com uma contrapartida de R$6 mil e poucos, né, e assim totalizando R$31 mil, que será pago o 13º. Eu gostaria de dizer, senhor presidente, falar nisso, porque às vezes nós, claro que quando eu falo nós, é a nossa Câmara, esse colegiado, muitas vezes é procurado, muitas vezes é questionado, né, que poderia talvez ajudar mais a população, deveria fazer mais coisas em prol da sociedade, e isso demonstra na noite de hoje, independente de posição partidária, cada vereador aqui, são 9 vereadores, são 4 ou 5 bancadas que estão representadas aqui nessa casa, quando se trata de assuntos importantes e pertinentes para o nosso município, sempre há um consenso, e não é a primeira vez que isso acontece, né?
Me lembro que o vereador Junei Nazaré, quando foi presidente, o vereador Géder na legislatura passada, a vereadora Laís, o vereador André Soares, sempre esta casa foi parceiro das entidades do nosso município, e isso sim, senhor presidente, isso é muito importante. O outro projeto de lei, eu cheguei aqui na noite de hoje e solicitei conversando com o André Soares, porque eu fui hoje à tarde na Secretaria da Saúde e conversando com a assessora do secretário, Ana Lopes, né? Este projeto trata de uma emenda parlamentar do deputado Jerônimo, referente ao custeio para a Secretaria da Saúde. E neste valor, pelo menos foi isso que foi me passado, doutor Luiz, há um valor para a conclusão do nosso raio-x no Hospital São Luís, que a gente sabe que já houve um processo de troca de transformador, há toda uma readequação feita ali no hospital para que esse novo aparelho, que na verdade não é tão novo, que já está há alguns anos aqui no nosso município, mas que ele possa ser instalado, e pelo que foi me passado, este valor está neste valor do custeio para a Secretaria da Saúde, então por isso que eu acho importante e pertinente que esses dois projetos, então, sejam votados na noite de hoje, para que a gente não possa perder tempo, que as coisas voltem para o seu devido lugar, para que nós possamos ofertar à nossa comunidade o nosso raio-x, e muitas vezes o serviço de urgência ou emergência, né, tem acontecido alguns acidentes, enfim, faz muita falta o nosso raio-x no Hospital São Luís. Dizer que sou totalmente favorável, né, a votar esse projeto 97, número 100, na noite de hoje. Seria isso, presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador D'Angelo. Continua a discussão da pauta. Então, não havendo mais interesse, discussão da pauta, eu vou colocar em discussão os dois expedientes, o 97 e o 100. Estão em discussão os dois. Em discussão, pedido de urgência. Então, não havendo interesse de discussão, eu irei colocar em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade a urgência do expediente 97 e o 100, portanto, a reunião está suspensa por 5 minutos para emissão dos pareceres.
Então iremos retornar nossos trabalhos. Passaremos a matéria da ordem do dia, 10 minutos para cada vereador. Expediente número 97 de 2019, projeto de lei número 97 de 2019, abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. O projeto tem parecer favorável nas comissões e está em regime de urgência, presidente. Expediente 97 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Projeto de lei 97 de 2019, da autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 100, projeto de lei número 100 de 2019, autoriza repasse de incremento financeiro à Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência, presidente. Expediente número 100 está em discussão. 93 em discussão, coloca em votação. O vereador que permanece sentado aprova, se colocar de pé, rejeita. Projeto de lei número 100 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 18 de 2019, projeto de lei número 1 de 2019, concede título de cidadão mostardense. No uso das suas atribuições, concede título de cidadão mostardense ao senhor Robson Gomes Marangon. Assina o vereador D'Angelo Mota. Robson Gomes Marangon, natural de São Paulo, capital, casado com Simone Rodrigues Marangon, teve dois filhos, Diego Rodrigues Marangon e Tiago Rodrigues Marangon. 15 de janeiro de 2018, veio visitar a cidade de Mostardas para conhecer o potencial do setor resineiro. Desde então, despertou interesse em atuar no comércio de resina de pinos aqui no município, começando as atividades em fevereiro de 2018. Hoje, a Resinas Marangon atua fortemente no mercado interno e externo, conta com 25 colaboradores diretos e mais de 1.000 indiretos, exporta resina para países como China e Vietnã e trabalha para tornar esse modelo em qualidade, transporte e manuseio de resina de pinos para ser autossuficiente e é modelo de empresa parceira do produtor. Dessa forma, o senhor Robson Gomes Marangon é merecedor do título de cidadão mostardense, esperando este vereador o acompanhamento dos demais edis para aprovação do plenário. O projeto tem parecer favorável, presidente. Expediente 18 de 2019 está em discussão. Não havendo interesse em discussão, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé, rejeita. O projeto de lei 01/2019, de autoria do vereador D'Angelo Mota, do PDT, está aprovado por unanimidade.
Passaremos às explicações pessoais. 5 minutos para cada vereador pela ordem de sorteio. Vereador Léo Pereira, do PSTB. 5 minutos, vereador Léo. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia que está nos assistindo e quem nos escuta pela internet ou nos, né, dá a honra de estar junto com nós. Presidente, eu quero até, o senhor me chamou a atenção, né, sobre o deputado Maurício, né, no qual lhe acompanhei no gabinete do deputado em Brasília, né, e dá para sentir firmeza no deputado Maurício. Né, sabe, esse deputado que dá a impressão de quem reconhece aquilo que foi feito. Pelas palavras do deputado, ele me dizendo, eu estava junto com o presidente Jeder, e ele disse para o Jeder: não vou olhar para o teu município porque tu merece. E virou-se para mim e disse assim: diz, ó, não posso virar as costas para o Jeder. Diz, ó, a mulher dele fritou pastel para mim lá dentro da casa dele. Né? Então, se, né, aquilo ali é o justo do reconhecimento, o reconhecimento depois de eleito, né, que é realmente difícil disso acontecer. Né? Realmente eu vi o jeito que o presidente Jeder até brincou com ele, que achava que ele não devia de ter ido, que ele foi maluco ter feito isso. Né? E ele, com toda tranquilidade, com toda humildade, né? Então, meus parabéns. E isso que vem, uma emenda que vem para a saúde, né? Tem os deputados, Jerônimo, Alceu, diversos deputados que têm investido na saúde dentro do município. Investir na saúde é investir diretamente no município de Mostarda, principalmente para aquelas pessoas que precisam mais. Quando se vem um investimento para a saúde, chega no hospital, ou seja, no centro comunitário, né, a gente, cada um de nós, tem que fazer o que fizemos hoje, que o presidente está aqui sugerindo os 25 mil para nós passar para o hospital, que isso tudo são, imediatamente vai dar o reflexo na população. Imediatamente acontece isso. Né? O Hospital São Luís é um belo atendimento, um centro comunitário é viajando todos os dias, né, os ônibus e ambulância carregados, a despesa é grandíssima. Então, toda verba que entra na saúde é importantíssima. Claro que no hospital, principalmente o hospital, é o último recurso que a gente tem ali, que não tem hora, é meia-noite, é 1 hora da madrugada, é 2 horas da madrugada, ou seja lá a hora que for, né, que, então esse sim é o, né, ali é o pulmão, é o que faz respirar a saúde, é o hospital, né. Então eu quero, né, ficar assim, ó, grato, satisfeito. Claro que eu sabia que isso, esses projetos que entram para a saúde, eu tinha certeza, presidente, que ele seria aprovado em regime de urgência, e tenho certeza que se mais projetos chegarem que for para beneficiar a saúde, nós, tranquilamente, essa casa não tranca nada, eu conheço os colegas todos, e até porque não temos que fazer isso, porque nós temos aqui, porque gostemos do município, queremos que é melhor para o município. E eu considero não só por mim, mas os 9 vereadores têm essa mesma intenção minha. Nós aqui queremos o que é melhor para o povo. É, então, nada mais justo do que aprovarmos, né, e buscarmos emendas necessárias. Né, tudo que for que vier para a saúde do nosso município será muito bem-vindo. E retorno o meu abraço para o Maurício, que sei que pela liberdade que o senhor tem com ele, pode ligar daqui a pouquinho que o homem vai lhe atender. Então,
Seria isso. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Muito obrigado, vereador Léo. Vereador Tony Araújo, MDB. Presidente Gera, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, pessoal que nos acompanha também pelas redes sociais. Bom, essa questão da ponte, a famosa ponte do Rincão, não foi só o vereador D'Angelo, também várias vezes falei nesse assunto, que é um assunto extremamente importante, e de antemão, deixar bem claro aqui, ninguém... Em momento algum, vereador André, acusou funcionário tal ou fulano de tal. Simplesmente temos dúvidas e a nossa função é fiscalizar, vereador Ednei. Fiscalizar. Não tem nada de mais nisso. Não tem nada de anormal. A gente sempre falou, se está tudo certo, beleza. Agora, se não está... Ninguém vai tapar o sol com a peneira. E eu vou pedir, amanhã mesmo, eu e os colegas também, nós fizemos várias visitas na ponte, vereador Delino, vereador Lazinho, vereador D'Angelo, pedi uma cópia, vereador André. As fotos até vamos pegar, porque vem junto com o relatório, porque nós temos várias fotos, até mais que aquelas ali. E eu acho que é importante nós tirar várias dúvidas. Nós relatamos aqui a questão do aterro, a questão dos containers, que dizia que era um valor transporte do container, mais o container, que ali não tinha container nenhum, era uma casinha de comprensado. Eu nunca falei aqui, ó. No dia que nós fomos lá, ainda tem a questão de aterro, de valores, um dos rapazes estava trabalhando lá, disse, pois aí vem o aterro de lá, dizendo, não, nós vamos... De repente nós vamos pegar os aterros daqui mesmo. Eu não, mas isso não pode. Isso não pode. Mas nunca falei, vereador D'Angelo. E nós fizemos várias vistorias e foi falado algumas reuniões passadas aqui que a engenheira disse que não foi, não pôde ir mais vezes lá porque às vezes não tinha carro para ir até a ponte fazer as vistorias. Isso é uma verdade. Ninguém está mentindo nada aqui. Ninguém está querendo dizer que o fulano fez coisa errada. Nós temos simplesmente fazendo o nosso trabalho, que é fiscalizar. Isso é normal. E se for possível falar quantas vezes for preciso, nós vamos falar. Como nós sempre falamos na questão daquela oficina, e não tinha alvará para funcionar no município de Bustardos. Buena, isso é normal. Só que não vem querer dizer que o vereador fulano está acusando. E eu vou responder por mim, vereador André, o senhor sabe o respeito que eu tenho por sua pessoa. Da minha boca nunca saiu querer dizer que o vereador André vai cair, ou por isso ou por aquilo. Nunca. O senhor sabe do meu respeito e admiração pela sua pessoa. Jamais. De mim, não. Mas eu venho aqui, nesse pouco tempo que me resta, pedir que o executivo municipal venha fazer... Alguns moradores vieram mais uma vez, pedir mais uma vez, o lixo não está sendo recolhido. Faz uma semana no beco do vovô Gelico. E inclusive uma das moradoras me disse que tem lixo, a gente entende, que já está com mau cheiro, e isso é normal. Então eu não vou nem me alongar nesse assunto. Eu venho, peço, eu sei que o executivo tem feito um esforço agora a questão da coleta seletiva, e eu quero aqui, vereador André, parabenizar o executivo por essa atitude importante, mas que venha fazer com mais brevidade possível o recolhimento ali no Beco do Vovô de Líquido, na Solidão, no quarto distrito. E, vereador Gerder, eu quero aqui parabenizá-lo, porque foi através do senhor que veio essa emenda do deputado Maurício Dedrick,
E a sua sugestão para o nosso Hospital São Luís também, que seja, que o prefeito possa atender esse seu pedido, essa emenda de 100 mil para a saúde de Mostardas, que quem tem a ganhar é toda a comunidade de Mostardas. Nós que usamos nosso hospital, nós que usamos nosso centro comunitário ali, é muito importante. Quanto mais emendas vier de vários deputados, melhor. Então, parabenizar o senhor, que foi que, o autor do pedido, através do deputado Maurício, que eu não tenho problema nenhum em dizer, quando o deputado traz, assim como o deputado Jerônimo e o meu deputado Alceu Moreira, quem ganha é o município de Mostardas. Não tem problema nenhum. Se o deputado é do outro partido, trouxe o vereador D'Angelo. Que bom. Vamos aqui, vamos exaltar que o cara merece. Esses caras merecem votos. Quem ajuda o município de Mostardas. Uma boa semana a todos. Obrigado, vereador Tony. Vereador D'Angelo, PDT. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, primeiramente dizer que eu tinha outros assuntos, mas ouvindo atentamente a fala do meu colega vereador André Soares, eu não posso deixar de vir aqui me manifestar. Primeiro, o que nós estamos discutindo aqui na reunião da Câmara são informações que vieram do Poder Executivo sobre determinados assuntos que nós abordamos aqui na casa e pedimos informação. Primeiro, a patrola. O empenho que foi estornado, que o vereador André Soares acabou de apresentar aqui, que já tinha me mandado por WhatsApp. Nós fizemos um pedido de informação sobre todas as máquinas da Secretaria de Obras, vereador Léo Pereira. Veio para nós 3 mil e não sei quantas folhas de pedido de informação. Só nesta patrulha Kaiser foi gastado mais de 111 mil reais. E veio no nosso pedido de informação dizendo que este serviço de 2.700 e alguma coisa teria sido feito. Não veio para nós o estorno. Eu fiz um total, um montante deste valor. Se isso não foi gasto, por que que não veio no pedido de informação? Não, veio a resposta no pedido de informação, porque nós pedimos os serviços que tinham sido feitos. Muito bem. Este pedido foi feito um pedido de urgência. A máquina estava parada porque precisava deste serviço. Muito bem. Não foi feito nessa empresa, foi estornado este empenho. Eu gostaria, então, vereador André Soares, que o senhor viesse aqui e nos passasse. Não precisa ser hoje, pode ser semana que vem. Eu me proponho ir lá sem problema algum. Quem realizou esse serviço? A máquina estava parada na Secretaria de Obras. Não tinha condições para andar. Tinha que se executar esse serviço. Ganhou a empresa. Foi estornado este empenho. Quem é que fez esse serviço? Como que esta máquina está andando? Ponto. Isso eu gostaria de saber. Repito, não estava no pedido nosso que este empenho tinha sido estornado. Já tenho cópia. Cópia não. Na verdade, o vereador André Soares mandou uma foto por WhatsApp do estorno desse empenho. E este assunto eu gostaria de abordar. Ponte do Rincão. Nós já viemos aqui, falamos sobre merenda escolar, que tudo que nós dissemos foi comprovado. Nós já viemos aqui, já falamos sobre a tal... Nós não falamos do Poder Executivo na oficina. Se a falha está na oficina, o Poder Executivo vai demonstrar. O que acontece é que por quase 2 anos está o ônibus parado, máquina parado, justamente porque essa oficina aconteceu um problema na execução do serviço com a prefeitura e isso está lá parado. Muito bem, a Ponte do Rincão. A documentação que o vereador André Soares apresenta aqui para nós não tivemos acesso a essa documentação, isso é uma verdade. Todas as fotos que estão ali no laudo, nós temos muito mais, nós temos 3 vezes, 4 vezes mais fotos do que ele apresentou aqui. Ele não quis deixar a documentação conosco, eu respeito, nós vamos entrar com pedido amanhã. Mas aconteceu alguns apontamentos. Quando se aponta alguma coisa, quer me dizer que tem coisa errada ou eu estou equivocado. Então o executivo fez alguns apontamentos sobre a obra da Ponte do Rincão. O que eu consegui ler aqui, sentado, nesses poucos minutos, foi a empresa, se eu estou equivocado, o vereador André Soares tem um espaço posterior a mim, vai vir aqui dizer, a empresa justificando o porquê que o container não estava lá. Porque acharam melhor, como é muito longe a obra da Ponte do Rincão, pegaram este valor para destinar para os funcionários pagando o hotel. Hotel para os funcionários que trabalharam na ponte. Aí, vereador Tony,
Quem é que estava trabalhando na ponte? Dois funcionários do município de Tavares. Quem acompanhou a obra que nem nós, sabe disso, vereador Lazinho Costa. Porque nós entrevistamos, nós tivemos lá do início ao fim. Então, se pagaram um hotel para quem mora em Tavares, que estava se deslocando para ali, não sei. Essas informações eu quero saber. Essas informações eu quero trazer para o debate. Quais são os apontamentos? Por que que quando eu, o vereador Tony, o vereador Adelino, o vereador Lazinho, fomos na secretaria, conversamos com o Jorge Amaro, o secretário Jorge Amaro, a engenheira não passou essas informações para nós, não tinha laudo, ela foi clara em dizer que a prefeitura não disponibilizava carro para ela ir acompanhar a execução da obra. Agora nós estamos inventando, agora nós estamos errados. Podemos estar errados, sim. Eu posso estar errado, eu vou vir aqui semana que vem, na outra semana, dizer que eu estou errado. Agora essas informações, para mim fazer o meu juízo, eu preciso. Nós pedimos desde o início, estou concluindo em 30 segundos, senhor presidente, até o final da obra do Rincão, por que que essa documentação que Vossa Excelência apresentou aqui hoje não veio no nosso pedido de informação, para nós ter mais base legal, mais base jurídica, para nós chegar aqui e explanar para a comunidade? Por que que essa documentação não veio no pedido da ponte do Rincão? Vamos pedir, não pode, a gente chega lá, não pode olhar mais nada, não pode ver mais nada, disponibilizaram sim o material da merenda. Agora nós vamos fazer um novo pedido, estou concluindo em 30 segundos, obrigado pelo espaço, senhor presidente. Vamos fazer um novo pedido, vamos fazer comparativos. E se eu falei alguma coisa equivocada, eu vi muito rápido ali, mas pelo que me vi ali, é apontamentos que o executivo fez em relação à obra. Se apontou, é porque alguma coisa não condiz com a realidade. Então é isso que nós temos que debater. Nós nunca levantamos falso de nenhum funcionário aqui, em nenhum lugar nenhum. Eu acompanhei, eu presenciei, eu nunca falei mal de um funcionário da Secretaria de Administração. O executivo responde certo? Nós vamos falar certo. Eu estou baseado numa resposta que veio. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador D'Ângelo. Lazinho, MDB. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, plateia nesse momento. Senhor presidente, eu até nem ia me expressar, mas eu, o senhor falou na emenda do seu deputado, eu estou muito feliz, porque torço que o prefeito indique para o hospital, porque aí será bem mais fácil, que tem 100 mil do deputado seu que vai entrar agora em seguida, aí com esses mais 100 do deputado Maurício, a gente poderá botar aquela folha em dia, porque é lamentável as pessoas trabalhar com salário sempre atrasado. Então a gente, quando vem falar de saúde, eu sempre não gosto de criticar nada, mas sendo em saúde eu gosto de estar sempre junto, porque ali, o hospital, nós temos que tratar com todo carinho, seja quem esteja lá de presidente, ou, não interessa quem esteja, o hospital em primeiro lugar. Então, eu peço que o André, ali do governo, que o prefeito se mobilize e passe 100 mil, junto com o deputado seu, que já vai entrar 100 mil, que aí são 200 que vai, se Deus quiser, botar aquela folha em dia, que eu, é o meu sonho, ver o hospital ali em dia, porque eu fui presidente e sei o quanto é difícil ser presidente de uma entidade, onde falta dinheiro todo mês para a gente administrar. Então, gente, a gente fala as coisas aqui, quando vem falar, fala as coisas boas. Eu gosto de quero dar os parabéns, gente, para ti, todos os deputados que são mostardas, porque estão ajudando a nossa saúde, é o importante para nós. E o hospital é o primeiro lugar onde nós chegamos. Então, a gente tem que, sim, sempre estar procurando um bom emendo para o nosso hospital. A gente, tendo buscando saúde, é para todos nós aqui. Isso é muito importante. Vereador D'Ângelo, quero te dar os parabéns. Eu sei que todos merecem te dar, mas o Marangon, o senhor deu ali, só para o senhor ter uma ideia, ele está, não faz um ano, mostarda, já ajudou no hospital ali com muito. Ele botou 3 televisores ali, deu mais 25 mil para construir a lavanderia. Isso é bonito, isso é um tesouradão merecido. Então, eu quero dar os parabéns pelo esse ato teu, que foi muito bonito. Seria isso, muito obrigado. Obrigado, Lazinho. Vereador Ednei, PDT. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que está na plateia, nossas residências, meu boa noite. Tenho vários assuntos para tratar agora, mas quero começar sobre a questão da ponte do Rincão. Parabenizar o vereador André Soares, que trouxe aqui documentos, porque nós vivemos sobre a determinação de que há uma lei de acesso à informação. Qualquer cidadão tem direito de ter acesso a qualquer documento público, seja de obra, seja de qualquer documento público que seja. Imagina que um cidadão ele saia primeiro a falar para depois ver a realidade dos fatos.
Ele não vai fazer isso. Quanto mais um representante da comunidade. Então, se os documentos estão acessíveis, se os documentos estão disponíveis, primeiro nós temos que olhar os documentos, entender os documentos, se não entender, buscar alguém que entenda para dizer, isso que eu estou pensando é verdade ou é mentira? Ou eu estou levantando aqui um falso sobre alguém, ou generalizando uma coisa sem ter a realidade dos fatos? Qualquer vereador tem acesso a qualquer documento da prefeitura. Então, se tem dúvida sobre alguma obra, tem que ir lá e verificar antes. Fiscalizar é ter a responsabilidade de falar aquilo que tu olhou, que tu examinou. Ou que se tu tem alguma dúvida, tu procure alguém que tenha conhecimento para te explicar. Porque senão, está pagando mico. Ou está levantando falso sobre as pessoas. Qualquer obra pública tem uma engenheira responsável, tem um secretário responsável, tem uma equipe responsável. Ninguém paga uma obra pública e ninguém conclui uma obra pública sem um projeto com responsáveis técnicos. Então, antes de falar, para não ficar feio, procura antes levantar a situação. Como é uma obra de engenharia, e nesse caso a Ponte do Rincão, leva alguém que tenha conhecimento de engenharia. Porque senão, fica feio. Meses e meses se falando sobre a Ponte do Rincão, mas qual é a dúvida que tem na Ponte do Rincão se o processo está todo dentro da prefeitura? É só chegar ali, pegar a documentação e analisar. E aí sim, tendo fatos reais e concretos, identificar aonde que está o problema. Porque senão, vira uma coisa, talvez, de atrito político tão somente. E nós temos tanta coisa boa para falar, tanta pauta positiva, tantas coisas boas acontecendo na nossa cidade de Mostardas. É perceptível, conversando com cada cidadão da nossa cidade de Mostardas, nós presenciarmos que realmente Mostardas hoje vive um novo momento administrativo. E aí, aquela questão requentada de uma coisa que qualquer um tem acesso aos documentos. E que se tem alguma coisa, alguma dúvida, tem que saber pontualmente qual é a dúvida. Não generalizar. Não generalizar. Porque senão, realmente, está passando vergonha. Então, eu quero aqui registrar, presidente Léo, vereador Léo, ex-presidente, sem presidente Léo, que nós estamos vivendo um novo momento em Mostardas. Basta entrar na nossa cidade de Mostardas para vermos que Mostardas mudou, está mudando o jeito da cidade. E agora, logo em seguida, tão logo tenhamos condições climáticas, também vai iniciar, né, uma obra de calçamento aqui na cidade de Mostardas. Já está assinado o contrato, já foi dada a ordem de serviço, que vai ser calçado 3 quadras na cidade de Mostardas, com calçada padrão, com PVS. Então, não é bom as coisas boas? Não é isso que todos nós queremos? Mas parece que há quem procure defeito em qualquer coisa, até nas coisas boas que estão acontecendo na cidade de Mostardas. E não é assim que funciona. A comunidade quer ver as coisas andarem para frente, quer ver as coisas progredirem. Seja pela entrada da cidade, que está com asfalto novo, bonito, sinalizado, iluminação boa. Seja pela obra do valão que está acontecendo, que vai ser concluída. Seja porque nós estamos tendo agora, daqui a poucos dias, o início de um calçamento nas ruas da cidade de Mostardas, coisas que fazia tempo que não se tinha, e tenho certeza que vai ser só o início de outro que virá por aí. Aí sim, um calçamento, talvez, abrangendo mais ruas. Então é isso que nós queremos para Mostardas, com tanta coisa boa acontecendo. E eu quero, o vereador André, lhe parabenizar, porque o senhor falou baseado em documentos que qualquer um de nós tem acesso. Não precisamos ficar imaginando coisas. Documentos que estão ali com toda a realidade da obra, com toda a realidade dos fatos, para que a gente não fique aqui levantando suposições, porque não é essa a nossa missão aqui. Obrigado e boa noite a todos. Vereador André, 5 minutos. Opa, desculpa. Vamos ver se eu entendo aqui minhas anotações, presidente. Mas há poucos dias aqui nós perguntamos o seguinte, né? Em que mundo vive e do que se alimenta?
como o Globo Repórter gosta de perguntar. Eu às vezes fico pensando, não sei se é maldade mesmo, no coração, ou se já é manipulação política, porque está chegando a hora, como alguns dizem aqui, das máscaras caírem. Né? Então eu não consigo ainda interpretar, porque é difícil de interpretar. A resposta vem da maneira que se pergunta. Pergunta uma coisa, vai ter respondido aquilo ali. Quer a resposta correta, pergunta da maneira correta, o que quer saber. Diferente disso, não vai ter, não vem, não tem como. Eu vou continuar aguardando aqui, porque foi dito semana passada, e pedir desculpa. Vou continuar aguardando aqui o pedido de desculpa do empenho da patrola e da ponte do Rincão. Vou continuar aguardando. Porque é muita conversa, é, como diziam meus parentes lá do Mina, é muita pantomina. É muita conversa. É muito tempo vago. Vereador Edilino, só para lhe responder um assunto de fundamento. O caminhão coletor quebrou o que faz a estrada. Está quebrado. Mas nós temos um registro de preço para contratação, locação de caminhão. E amanhã já está chegando o caminhão porque foi empenhado. Tem 48 horas para a empresa trazer um caminhão, enfim. Vai ser. Ah, foi o vereador Tony, desculpa. Foi o vereador Tony que perguntou sobre a questão do caminhão do lixo. Tem 48 horas para a empresa trazer o caminhão, enfim, mas está solucionado o problema. Às vezes a gente não fala, né? Porque eu até confesso, já falei algumas vezes aqui, vereador Léo, que sou contra, de certa maneira, mas esse é o sistema político e nós temos que, de certa maneira, no bom sentido da palavra, se aproveitar dessa questão. Mas olha só, deputado Jerônimo, 2017, R$250 mil para pavimentação. A obra foi dado início hoje, vereador Ednei falou, dado ordem de serviço hoje. 250 mil, três quadros de calçamento. R$300 mil para custeio da saúde, isso lá em 2017. 2018, R$600 mil para a saúde. 200 para custeio, 100 foi comprado dois carros e R$300 mil foi comprado em micro-ônibus. Em 2019, 250 mil já está na conta da prefeitura. E tem mais R$500 mil para custeio que está empenhado no Ministério da Saúde que vai chegar. Não preciso dizer mais nada. Vereador Ednei, talvez seja essa a tática. Porque nós temos tanta pauta positiva acontecendo na cidade, como há muito tempo, desde 2009, 2012, no governo do Marne, não acontecia, que talvez seja essa a tática, tentar lançar nuvem de fumaça, tentar jogar poeira para tudo que é lado, para tentar dispersar. Foi assim que fizeram com o Marne. Tiraram a eleição dele, colocaram um imbecil. Foi isso que fizeram com o Marne. Acabaram com o Marne. E talvez é isso que querem fazer com Moisés, mas não vão conseguir. Dessa vez, não vão conseguir. Vão ter que trabalhar muito. E não vão conseguir. Nem sei se é o prefeito, o candidato. Mas dessa vez, não vão conseguir tirar o presidente Jeder. Esse grupo do PP, do PTB e do PSDB da administração. É a avenida acontecendo, é a praça Dr. Luiz liberada, é a saúde atendendo, fazendo das tripas coração para atender tudo. E por aí vai. Hoje, 22 de junho, é um dia histórico para Mostardas. 22 de julho. Sabe por quê, Dr. Luiz? Porque hoje foi implantado um novo sistema de coleta de lixo em Mostardas. Sistema de lixo, de coleta de lixo, que era o mesmo que o governo passado tinha, que pagava e que não executava. Porque pagavam a coleta seletiva e não existia coleta seletiva em Mostardas. Tanto que a RBS veio aqui e denunciou. E hoje começou novo momento em Mostardas, na questão do lixo. Porque hoje tem um serviço implantado. Amanhã é o primeiro dia com o caminhão, terça-feira. Primeiro dia do caminhão da coleta seletiva em Mostardas. As pessoas agora vão ver o que elas estão pagando. Porque passaram 4 anos pagando e não tinham. 30 segundos, presidente, para encerrar. Para dizer o seguinte, vereador Léo.
ficam nervosos e acham que tem problema em tudo que é obra, porque passaram 4 anos e só viram nascer um farol no meio da avenida. Porque foi só isso. 4 anos e só levantaram um farol no meio da avenida Padre Simão. Por isso que dá esse nervosismo, dá esse frisson. Mas é muito mais por aí, para usar uma frase que meu amigo vereador Tony dizia no governo passado. Vem muito mais por aí. Obrigado, vereador André. Vereador Adelino. 5 minutos, vereador. Eu hoje vou dar só uma boa noite. A gente até fica meio nervoso na situação aí. Mas, presidente, eu vou começar hoje a minha noite parabenizando o Pedrinho, o patrulheiro lá do 4º Distrito, o vereador Léo. Uribon, calmo, paciencioso. Se quebra, não é culpa dele. Mas o Pedrinho tem feito um trabalho bom. Então, parabenizo ele. Vamos iniciar de novo o caso Ponte do Rincão. Não vai acabar mais, eu acho. As fotos que vieram aqui estão mostrando. Não vi. Eu não vi o famoso container. Não vi o gerador. Eu vi 2 caras trabalhando lá só e falaram tudo que nós queríamos. E nós não especulamos. A gente está aqui para fiscalizar. Simplesmente fiscalizar, e o que está errado a gente vai cobrar. Mas é vergonhoso de ver os colegas nossos aqui falando coisas que não aconteceram ainda. Pô, vem aqui e fala o que aconteceu. Mostra para nós. Que eu ainda não vi. Infelizmente eu não vi. Essa ponte, nós temos tanta foto, que o meu do meu telefone está trancado. Tem foto de carreta cruzando por cima que não estava liberado. Eu tenho foto. Eu tenho foto de um quadrinho lá que dá uma caçamba de aterro. Não estou mentindo. Quero ver quem vai me desmentir aqui nessa tribuna. Nós somos 4 vereadores. Se nós estivermos mentindo, nós vamos pagar por isso. Não dá para acreditar. Eu simplesmente tive uma chance no governo anterior. Dá licença, vereador. O senhor quer falar ou vai dar licença? Falta de educação continua, né? Eu não sei o que, que adianta. Eu não sei o que, que adianta a pessoa ter estudo e vir para essa casa aqui para debochar de todo mundo. Isso é uma pouca vergonha. Pode olhar. Todas as pessoas que falam ali, eu estou aqui no meu lugar, quieto. Não comento nada. E hoje eu estou irritado com isso. Tá? Então, defender o que está errado dá vontade de quebrar o pau aí. Caso Patrola, um colega meu hoje, estava falando com um colega meu, R$25 mil para fazer um motor de um 1620. Não é nada diferente do motor da Patrola daqui. Um motor Cummins com a mesma potência do motor 1620. R$24 mil. E aí nós não vamos fiscalizar porque o motor é de ouro. Nós vamos ter que deixar. Essa empresa que fez é especializada. Uma empresa que cobra muito caro. Um motor de R$76 mil, não é isso, vereador D'Angelo? R$76 mil para 24, 25 mil, que fosse 30 o motor daquele ali. Que o próprio cara que trouxe o motor me falou ali. Que por R$30 mil ele dá um motor montado ali. Pode bater boca, vereador. Não tem problema. Eu não estou preocupado com isso aí. Enquanto... Não, só um momento. Só um pouquinho. Eu não sei se... Tá na tribuna, só uma questão de ordem. Por gentileza, vamos deixar o vereador concluir, tá. Depois do final. Existe alguma coisa que a gente tenha que ficar com a boca fechada ou não? Eu só peço silêncio. Tem vergonha. Demais. Só simplesmente ter vergonha de respeitar o colega. Vereador, a palavra está com o senhor. O senhor está muito nervoso hoje, vereador Adelino. Por gentileza, doutor Ednei, a palavra está com o vereador Adelino. Eu só queria saber qual foi o dia que eu debochei do senhor aqui nessa casa. Então, faz favor. Eu não tô nervoso. Infelizmente, eu vou ter que suspender a sessão por falta de consenso dos vereadores. Por gentileza, o vereador Adelino está na tribuna. Vamos respeitar o vereador Adelino. Obrigado.
Se essa ponte estava tão certa, por que que não veio essa documentação para nós, vereador Dange? Por quê? Por que que negaram os documentos? Eu fui lá, poxa, eu tive 10 anos, de 9 anos de capataz de fazenda, vivendo dentro de lavoura, trabalhando dentro de lavoura. Trabalhei um ano, 2 anos e 1 mês de secretário. Eu não vi ninguém reclamar de mim, a não ser as oposição reclamar do meu trabalho. Eu não vou saber que um quadrinho daquele ali levaria uma carga de aterro só. Uma caçamba de saibro. E a gente ainda ouve falar aqui que nós estamos simplesmente fazendo oposição. Politicagem. Politicagem que eu acho é ficar debochando dos outros. Ficar, vir nesta casa apresentar coisas que não acontecem. Eu quero que Deus que ajude que esse prefeito consiga fazer tudo o que tem para fazer. Tomara. Nossos eleitores precisam disso. Nós precisamos disso. Mas eu já falei na semana passada e vou dizer, não me venham para cá falar coisa que não aconteceu. Isso aí me deixa até nervoso mesmo. Eu até tinha mais coisa para falar, mas eu simplesmente vou me parabenizar, vereador, presidente, pelo seu deputado, que é isso que todo mundo deveria fazer, se preocupar com o que é importante para o nosso município. Mas não com as coisas que estão erradas. Que nem o caso Ponte, o caso Patrola e o caso, no caso, a oficina clandestina que teve aqui, que até hoje, até, inclusive tiveram que comprar um torque de uma máquina porque não teve a devolução do torque. Daí vem me dizer que está tudo em dia. Eu quero que me apresente. Tudo em dia, eu quero pedir perdão no último dia aqui que eu falei errado. Eu falei besteira. Quero que me apresente. Tudo certinho. Uma boa noite a todos. Obrigado, Adelino. Doutor Luiz. Em áudio. Só um momento, doutor Luiz, antes do senhor iniciar a fala. O áudio. Marque 5 minutos, terminou a minha bateria. Só uma questão técnica que terminou a bateria aqui. Só deixa encerrar ali o tempo, doutor Luiz, para não lhe prejudicar os seus 5 minutos. O Auro está tomando ali. Pode iniciar, doutor. Obrigado pela compreensão, doutor. Senhor presidente, eu que agradeço. É, apenas neste espaço fazer o que eu acho que não haveria necessidade, é porque eu já agradeci aqui quando começou a finaleira e a obra de término daquela entrada vergonhosa da cidade. Então, eu creio que não precisaria fazer o reprise. Mas agradecer nunca é demais. Principalmente uma obra tão importante que gregos e troianos, gremistas e colorados, fanáticos partidários, coitados, mas eles também, e os que não são fanáticos como eu, todos irão passar pela entrada da cidade e sentirão a diferença que eu já senti. Aquela vergonha é passado em Mostardas. Então, parabenizar o Executivo Municipal, né, o prefeito Moisés, o Marne, porque o Marne trabalha, é um braço de ferro direito, trabalha como eu nunca vi um vice-prefeito trabalhar na minha história de observação de gestores políticos no Rio Grande do Sul, uma vez que eu, né, participei como médico de vários municípios, inclusive em Chapecó, em Santa Catarina, onde foi concursado como ginecologista em primeiro lugar, em 2001. Está lá, para quem quiser tirar uma dúvida, é só entrar na internet, onde trabalhei 3 anos e pedi exoneração, porque resolvi voltar para o Estado. Nem lá nunca vi um vice-prefeito trabalhar como o Marne. O Marne é um homem que nunca vai deixar a política para trás, porque a política faz parte da vida dele. E Mostardas precisa sempre de ter um Marne em muitos segmentos da política, porque pobre dos municípios, pobre de um gestor, como hoje nós temos o Moisés, que não escute, não dê valor para aquele que tem um olhar de águia, aquele que já passou, já navegou no rio, conhece os remansos, conhece as ribanceiras, conhece os perigos desse rio que é a administração municipal. Aquele que subir, sentar naquela cadeira e crescer o tupete, e pensar que faz o que faz sem respeitar ninguém, sem respeitar a Câmara do Legislativo, os vereadores, sem escutar o seu companheiro, que na época da eleição vai pedir voto lado a lado, e que muitas vezes é aquele que faz a diferença e, portanto, que faz aquele prefeito subir e sentar na cadeira, ele paga caro por isso. Nós sabemos, temos desde o Império Romano lá,
aqueles que a vaidade subiu na cabeça e a casa caiu, né? O circo pega fogo. Então, pobre daquele que se acha o cara, né? O cara aqui não existe, só existe o cara em revista de quadrinhos. Ou pros imbecis. Os imbecis, aí a realidade da vida mostra como é que se mata a cobra, né, seu Jeder? Presidente Jeder. Mas, para o bom entendedor, isto basta. Mas para dizer também que temos aqui já em funcionamento uma criança que estava dormindo, adormecida no berço, o banheiro da praça. Hoje a criança já está sorrindo, já está funcionando para a alegria dos munícipes, de toda a comunidade, que eu saiba, né? Tiraram aqueles tapumes, vejo muitas pessoas por ali, todos veem, e as pessoas contentes, assim como o calçamento que está chegando e vai chegar mais. Então, uma coisa é a política de fanático, outra coisa é a política de observação do governo no cunho social. Quem tem observação, tem olhos para ver, deixando o espírito de fanatismo partidário de lado, que é uma maldição, como disse Jesus, pobre do fanático, são sempre cegos, que pensam que enxergam, e não enxergam nada, e por isso que tanto sofrem, né? Correndo que nem cachorrinho atrás de partido. E muitos são abandonados, eu é que sei. Pobre daqueles que correm que nem cachorrinho atrás de partido. Tem que acreditar nas pessoas, não em partido. Partido vem depois. Primeiro é a pessoa. Mas o tempo mostra para aqueles que gostam de sofrer, eles irão aprender. Mas dizer que essas obras são fundamentais para a impactação da qualidade de vida da sociedade de Mostardas. Obras sociais já inauguradas, obras que serão inauguradas, implementadas no projeto de governo. Isso é uma robustez da cidade. Eu sou um sonhador, acho que a nossa ilusão, nosso sonho nunca pode morrer. Um homem não morre quando vai para o cemitério. Um homem morre quando deixou de sonhar e acreditar em coisas melhores, no dia de amanhã melhor. Eu ainda sonho de ver a Padre Simão toda recapada. Toda ela padronizada, com inclusive o acostamento, né? Não me lembro agora a palavra adequada, né? Para aqueles cordões de concreto. Realmente um corredor de Berlim, que é o corredor da cidade, vivo e cada vez será mais vivo, é o cartão postal de mostrar todo ele padronizado, porque a partir dali é o ponto zero, é dali que se caminhará para grandes obras no extremo sul e norte de Mostardas. Sempre tem que ter um ponto inicial, 30 segundos, senhor presidente, e ali deverá ser para um gestor que tenha bom senso. Esse é o primeiro passo e muitos passos positivos serão dados. Acredito no Moisés Pedoni, acredito no seu governo e acredito como a sociedade Mostardas toda está imbuída com senso crítico, observando passo a passo e tenho certeza que todas, praticamente todas as pessoas que eu falei estão muito contentes com o governo do PP, do 11, nesta situação que está neste momento, porque amanhã não sei, mas hoje o povo está muito contente, faceiro, a saúde inclusive, então quero parabenizá-lo mais uma vez. Seria isso, obrigado. Obrigado, doutor Luiz. Perfeita reflexão sua no primeiro bloco, doutor Luiz. Meu ponto de vista, obrigado. A partir da reunião que vem, eu peço aos senhores vereadores que possamos ter o maior respeito a cada um dos pares, para que nós não possamos, eu como presidente da casa, ter que estabelecer algumas normas que não esteja à minha vontade. Então, eu peço o respeito a todos os colegas para que nós possamos seguir esse parlamento com a maior tranquilidade, com a maior transparência e com o trabalho em prol da nossa comunidade. Então, encerramos a presente reunião, com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião, dia 29 de julho, às 19 horas, aqui na sede da Câmara Municipal. Obrigado e boa noite a todos.